Pode ir? Pode. E aí, galera? Hoje eu vou mostrar... Eu não vou mostrar assim pra jogar Minecraft. Eu vou jogar Minecraft. E nenhum de vocês pediram. É por causa que eu quero mesmo. E olha aqui meu Minecraft. Eu sei que vocês vão falar: ah, Léo, mas por que você colocou o Minecraft no seu mundo? No seu mundo que vocês davam. Ai, gente, sabe por quê? Por causa assim, no meu mundo que eu estou, vocês têm que ver minha casa. Dó, lá, si, e mostra a casa. Olha a minha casa. Viu como é minha casa? Olha, agora vamos olhar por dentro. Vocês vão falar, por que você tá pegando isso? Porque vou fazer pão. Olha aqui minha mesa de encantamento. Vocês vão dizer, olha essa surpresa. Não preciso mais de lápis lazuli. Muito legal, né? E eu tô morando numa vila porque é mais... E depois eu vou pegar muita pedra. Aí vai ser muito legal quando eu pegar muita pedra. Vai ser muito legal. Aí eu faço muitas coisas legais. Vocês vão gostar. Nossa, tem diamante! Por que a gente faz com esse diamante? Não, vamos deixar aqui guardado. Vou deixar guardado. Eu não vou roubar do lugar de mim. Eu não sou roubão. Aqui. Vamos ver. Eu ia fazer carvão vegetal. Agora a gente vai precisar. Pode ser. De 8. Vocês vão falar: ah, Léo, por que você não tá fazendo a sua série que eu gosto que você faz? Mas, gente, vocês sabem, né? Cada dia eu faço um lugar. Pode dizer nos comentários se vocês quiserem que eu traga Batman. Entende? Lego Batman, essas coisas. Aí, eu posso trazer Lego Batman se vocês quiserem. É só falar aí nos comentários. Tá bom. Olha aqui, gente. Eu vou continuar esse vídeo amanhã, sabe por quê? Por causa assim, a minha mãe, ela tá aqui em casa hoje, né? Se eu tivesse sozinho aqui, tudo bem, mas eu não tô sozinho. Se eu tivesse sozinho, eu podia fazer mais vídeos, entende? Mas assim, eu sei que vocês vão falar: ah, Léo, esse vídeo tá muito curto, por que você não faz um dia um vídeo longo? Eu vou fazer um dia um vídeo longo, bem longo, muito longo, e vocês vão gostar. Já tá de noite, você não pode mais gravar. Já tá de noite e eu não posso mais gravar, porque a noite não é meu horário. Amanhã eu gravo. Eu gravo um vídeo muito, mas muito, muito longo. E sabe quem tá gravando? Quem tá gravando aqui é minha prima. Vocês vão ver ela. Se mostra aí. Oi, pessoal! Entende? Ela é minha prima e hoje ela... Então eu vou ter que ficar aqui com ela, né? Mas outro dia a gente pode fazer assim que a gente quiser, um dia, pode se divertir. Falem aí nos comentários o que vocês querem. Se vocês pedirem muito Lego Batman, muito essas coisas, eu não posso trazer o espetacular Homem-Aranha 2, eu posso. No dia 12, eu não vou poder, tá? Eu não vou trazer vídeo, me desculpem. Mas depois, no meu outro vídeo, eu vou começar o mundo junto com vocês. Eu não vou ficar roubando, não vou ir no criativo, vou pegar armaduras, essas coisas. Tchau, gente. Outro vídeo a gente vai fazer. Tchau. Beijos.